Isso aí, galera, queda livre, eu sou o Boi, esse cara aqui é o... Rogério. Rogério, que veio aí pra despencar, e com quem que você veio aí? Opa, vem com a minha filha, com o meu genro, comemorando 20 anos de idade. Aí, entra aí, entra aí, vamos aí, fica no meio deles dois aí, fica de pé aí, todo mundo aí. Isso aí, ó, o trio fantástico aí, ó. Cores e valores, sons e sons. Aí sim, hein? Racionais, vamos que vamos. Vamos ver se vai ser aprovado agora, brother, aqui nesse simulador, ó. Bora aí. Do céu, ó. Bem-vindo de volta pra terra, meu brother. Valeu. Parabéns pelo seu salto. Tamo junto. Recomenda? É assim, recomendo. E da vida, é isso aí. A gente. Chega aí, chega aí. É o sal que a gente vive. Parabéns, meu irmão. Comemorou nas alturas o aniversário da filhota aí. 2.0. Recomenda queda livre? Queda livre, pode vir. Parabéns. Tamo junto, somos o que somos, cores e valores. É nóis.